Agora é agora, é agora, hein? Pessoal, aqui é o Venom Extreme trazendo mais um vídeo aqui no canal, galera. Dessa vez vamos jogar Hello Neighbor. E pra passar um susto, eu tenho aqui minha linda namorada Duda. Oiê! Galera, ela nunca jogou Hello Neighbor. Nunca joguei. Vamos ver se vou me assustar. Mas já viu algum vídeo meu? Sim, já vi. É um vídeo de Hello Neighbor, vocês estão dando aquele apoio. Eu queria pedir, desde já aqui no início, vocês que curtem Hello Neighbor aqui no canal, galera, deixa aquele likezão grandão, compartilha no Facebook, Twitter, Instagram. Com a família. WhatsApp, tudo. Nossa, todo mundo. Beleza, amor. Vamos continuar. Vamos fazer então aqui. Beleza, vamos pro jogo. Vira pra aqui, pra onde tava um postezinho, coisas escritas. Olha ali, ó. Tem que voltar a eletricidade. Tem que olhar dentro de, lá dentro. Tem que mover as coisas pra dentro. E tem que tirar uma soneca. Ok, dentro da casa. É. Então, vira pra aqui que vai ter algumas caixas. Pega a chave com F. Até agora tudo muito tranquilo, tudo muito fácil. Agora chave. Agora seleciona, aperta o 1 aqui, que ele vai pegar a chave. Isso. Agora aperta o botão aqui nele, que ele vai abrir o cadeado. Boa! Já? Agora entra, é a tua casa, é com E. Aperta o E que ele abre a porta. Ui, e essa chave? Agora tira ela daqui, aperta o 1 novamente. Não, vai pra frente, entra dentro de casa. Agora aperta o botão direito, que ele vai jogar tudo que tem na mão pra fora. Vai jogando. Isso, vai jogando. Volta ali fora, busca outra caixinha. Ok. Bota lá dentro. Não, tem que chegar mais perto. Ah, caraca! Ah, vou até ligar o ar-condicionado. Porque eu sou maluco, tô suando, galera, tô derretendo. Joga aí dentro, meu amor. Isso. Agora eu passo na frente. Agora abre essa porta aí com E. Tem que chegar perto das coisas, de longe ele não vai muito não. Tá legal. Ah, eu tenho que tirar uma soneca mesmo, né? Aham. Beleza, beleza. Aí, de dia, né? Agora vamos lá pra casa do vizinho. A gente tem que entrar dentro da casa do vizinho. Beleza? É o E que abre as portas, só tu decorar isso. Tá legal, posso deixar aberta? Aham. Vai por tua conta e risco agora, eu vou ficar quieto. Ai, meu Deus. Ele vai te dar um abraço. Ó, fica vendo. Dizem que ele tem um pacto com o diabo. Isso aí é um acidente dele mesmo. Que ele vai pra poder evitar e se salvar, ó. Você viu? Ele abriu aquela porta e foi dar direto numa estrada. Ou seja, aquela porta ali é pra outra dimensão. Ele tem um pacto com o demônio. Vamos ver, galera. Tá. Eu voltei pra minha casa. O teu objetivo é entrar dentro da casa dele. Okay. Tenta voltar lá de novo. Vai lá pra fora. É entrar naquela porta secreta que ele tem. Vai, meu amor. Vai que tu consegue. Ai, gente, eu vou me assustar. Já tô até vendo. É o E que abre a porta. Eu posso entrar assim? Pode. Agora vai. Abri as duas. Cuidado que ele vai estar por aí, hein? Ele não pode me ver, não? Não, se ele te ver, ele te come. Mas eu tenho que. Eu tu sei tem que, quando ele tá vindo. Agora tu tem que achar um martelo. Vem pra cá, eu tenho que vasculhar a casa dele. Não, tu não sabe quando ele tá vindo, não. Ai, eu tô ouvindo uns barulhos de, tipo, arrastando um pedaço de ferro. Entra nas portas pra ver, ó. Essa porta aqui é muito importante, essa porta aí. Essa porta não abre? Não abre, então dá a volta. Tem essa não. Essa aí é da garagem. Pode ser que tenha um martelo aí dentro. Acho que não, hein. Aqui. Pega o martelo. Com F. F, isso. Agora vai naquela porta fechada, a porta dele, que ele que é da outra dimensão. Aquela que eu tentei abrir. Isso, é por aí. Ai, meu Deus! É aí mesmo. Aqui. Aqui, essa verdinha aqui. Essa aqui. Agora vai nos pregos e aperta o botão com o martelo nos pregos. Boa. Eu vou conseguir sim? Não sei. Ai, gente. Agora, esse aqui tá na minha frente. E não dá pra tirar aquele preguinho que tá ali, não? Deu. Falta um prego. Falta. Tenta pegar ele, essa madeira com um F. Pronto. Agora bota o martelo de novo aqui com um. Pode jogar. Aperta com direito. Isso. Ai, e aí? A primeira parte tu conseguiu. Agora, não tira a mão não. Fica aqui.
Agora tem que achar uma chave para abrir esse cadeado. Sobe essas escadas só para tu ver uma coisa. Mas não vai muito correndo muito forte, não. Vai devagarzinho. Olha, amor, já tô até vendo. Vai devagarzinho. Não cai, ai. Não. Você vai devagarzinho. Não, não cai. Ó, ele tem um tubarão dentro de casa. E o que eu faço? Só pra ver mesmo? Tá, agora desce de novo. A gente vai ter que congelar esse tubarão pra tu poder entrar. Nossa. Vai dar a volta aí por trás. Aqui dentro? É, vai embora, vai embora, vai embora. Isso. Pronto. Eu acho que nessa porta aqui, tipo, tu entra. Com E. Banheiro? Aham, e entra nessa porta aqui. Agora tu conversa com o pessoal. Ai, gente! Onde tá o vizinho, galera? Eu não sei onde tá o vizinho, não tá aparecendo pra tentar ela. Mas você quer que eu encontre ele? Não, volta aqui, que eu, ali onde tu entrou. Aperta o E aqui nesse negocinho aqui pra ele diminuir a temperatura. Ó, tá vendo? Ficou gelado? Agora a gente vai congelar. Agora o tubarão tá congelado. Agora tu vai lá em cima de novo. Tu vai precisar pegar um sino que tá lá em cima. Tá. Ela podia ter atravessado a cozinha, galera. É, poderia. Parabéns. Olha. Pega esse sininho aqui. Com F. Boa. Agora dá lá pra baixo. Vem por aqui. Vem. Entra nessa porta aqui. Aqui? Aham. Uhum. Então vai dar a volta. Entra nessa aqui agora, à direita. Ué. Que isso? Gente, mas que isso? Olha só, olha aqui. Tá vendo a instrução? Tem uma pessoa... Ui. Tenta olhar pra aqui. Ai, meu Deus. Isso, meu amor. Tem uma pessoa aqui, e aqui tem uma cordinha de dispositivo. Se a gente colocar o sininho, ela vai, a pessoa que tá morta vai reviver. Vai tocar o sininho. Mentira. Mas é pra colocar o sininho ali, por quê? Porque tu vai conseguir pegar uma pá. Bota o sininho aqui. Tem aqui, ó, essa pá que tá ali, ó. Pra poder desenterrar quem tá morto ali. Olha lá, ó. Oh, então eu posso... Ai, eu vou ter que desenterrar a pessoa. Posso pegar? Pode, com E. F. F. Agora muito cuidado. E o que eu faço? Muito cuidado. Aham, aperta o botão do mouse. Ó, tá desenterrando. Ai, amor. Tá desenterrando. Eu não sei se eu tenho coragem. Gente, e agora? Agora é agora, hein? Ah! Para! Muito bem isso! Galera, volta e tira em print. Olha que eu tô até voando, nem sei onde eu tô. Tira em print dessa parte, marquem Duda no Instagram. DudaMR15, o Instagram dela. É isso aí, gente. Vai, desenterra, amor. Termina de desenterrar. Eu vou dar like lá na foto de todo mundo. Pula tá? Em cima do caixão. Aperta o F na tampa. E aperta o F nessa véia que tá aí dentro. Beleza. Sai daí de dentro agora. Tem que pular e botar pra frente. Isso. Agora é o seguinte. Aperta aqui o 2. Joga pra fora. Com o direito do mouse. Joga isso aí fora também. Isso aí tu leva. Agora vai ser tua amiga. Sobe aquelas escadas do tubarão, tá ligado? Minha amiga? Uhum. Ela é velha, parece o quê? Parece uma professora. Uma professora. E agora? Agora entra ali. Nessa porta. Vai. Vai em frente, vai em frente, vai embora. Descobre! Sai daí! Olha! Tá, bota a professora sentada em cima da cadeira dela. Taca ela com direito. Aí! Oh. Agora é o seguinte, a gente tá na sala de aula dela. Temos que resolver as contas. Resolve. Vê se tu é boa de contas, então. 9 menos 2. Eu tenho que fazer alguma coisa? Não, só tem que botar. Tem que pegar um número ali. 9. 2 vezes 3, 6. Menos 9, menos 3. Menos 9, 3. 3, já. Mas era 6. Então. 9 menos 6, 3. Ok, eu fiz o contrário. Tá. Acho o número 3 aí. Ele vai estar. Não, ele vai estar aqui pelo chão. Ah, jogado. Sim, tem que colocar ali. Ele está em cima de uma cadeira, eu acho. Aí o 3 aí. Pega ele com um F e coloca ele com um botão normal. Bota ele do lado igual, tu aperta o botão que ele vai pronto. Ser clicado. Não, chega mais perto, amor. Aí. Agora. Essa 4, aí. Mais um 5. Uhum. Então. Calma.
Isso, tem que chegar bem pertinho mesmo pra colar. Agora a última. 2 vezes 4, 8. É que ela tá nervosa, galera. É, gente. Vai, bota aí. E olha o que tu vai ganhar. Agora eu vou sair acabando com tudo. Pega ela. Agora dá tiro, mata a professora. Como que eu dou tiro? Aperta o botão, ó. Beleza, galera. Esse foi o nosso vídeo de Hello Neighbor. Jogando com a minha namorada. Ela já chegou até a metade do caminho, já abriu a porta lá embaixo. Já tem a arminha. O vídeo tá se alongando muito. Se vocês quiserem ver a continuação desse vídeo, explodam aí o like. Deixa minha teia pra aí. Do último vídeo pegou 30 mil likes. Arrebentar. Esse vídeo vai tentar pegar 20. Não, é porque eu tô 30. Te desmerecendo. Ah, claro que não. 30. 30 ou mais, gente. Fiquem aí, ó, com o dedinho no like. Ou mais. Isso. Beleza, galera. Então, deixa aquele super like. A gente agradece. Um grande abraço a todos vocês. Fiquem bem.